bom dia, bom dia. Falando aqui diretamente de Paraná, Rondônia, e viemos contar um pouquinho para vocês o poder disso aqui, ó. Esse bracelete, tá? Um bracelete maravilhoso. E eu vim aqui gravar um testemunho com a dona Sônia, né? Que antigamente ficava. Tinha muito o quê? Cãibra, dormência? Ainda, calma, eu virava tudo dia, virava tudo dia, para sair o outro. Socava aqui, ai, mas eu gritava de dor. É mesmo, dona Meu Sônia? amigo, parece que eu ia vir aquela dor aqui assim, ó. Que parece que ia arrancar esse lado meu, assim. Então a senhora Mas sentia olha, muita cãibra nesse braço aqui? nesse braço aqui, mas era nesse. É. Aí que a hora que o dedo virava tudo, eu chorava, eu enxergava, eu passava água ungida. E Mas de nada. oração, nada. Mas graças a Deus, Deus é tão bom, ó. É mais nada. Eita! E aí, gente, um dia eu vim aqui na casa dela, né? Como de costume, eu venho aqui na casa dela. E aí eu contei para ela do bracelete. E a gente falou assim: não, coloca aí, usa aí para ver. Se a senhora gostar, pode ficar com ele. E aí deixei aqui com ela para ela usar. E aí, qual é o testemunho agora? Funciona esse bracelete? Graças a Deus, em nome de Jesus, ó. Não tô É? sentindo mais nada, pior. Graças a Deus, pra mim funcionou. Graças a Deus, em nome de Jesus. Eu chorava, eu sentava nesse sofá aí, ó. Chorava, chorava, viu o serviço pra fazer. E eu ia apanhar o bombeiro pra lavar vazia, amanhã já começava. Entortava tudo. Entortava cá assim, fio, ó. E esse dedo aqui virava pra cá assim, ó. Nossa. E eu chorava de dor. Mãe, tem remédio, eu nem sei o que fazer mais não. E agora só alegria. Agora é só alegria, graças a Deus. Aí Eita glória. ela veio. Pois é, gente, tá aí. Viu aí, acabaram de ouvir a dona Sônia. Ela mora aqui no Bosque dos Ipês, em Paraná, tá bom? Aproveita, já peça o seu. Clica aí nesse número que você tá vendo na tela. Clica aí, já peça o seu. Você que sofre de cãibra, dormência, formigação, usa isso daqui que ele vai te ajudar a você ter uma boa melhora, tá bom? Beleza? Me chama lá e faz um teste. Faz um teste para você ver que tão bom que é. Graças a Deus, Obrigado, somos hein? uma Tamo junto. bênção. Para mim foi uma bênção, meu filho. Graças a Deus. Que bom. Que a hora que parecia que ia adormecer até a língua, né?